Salve, salve galera, aqui é o Raul e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Stonkscraft, galera. Hoje a gente vai começar finalmente a mexer com as coisas do Tinkers, certo? Eu vou falar pra vocês, explicar tudo que a gente vai fazer. O objetivo é conseguir praticamente todas as ferramentas, beleza? Então é isso, galera. Assiste o vídeo até o final e bora jogar. Bom, galera, como eu falei aí pra vocês no começo do vídeo, bora lá começar, que é o seguinte. Já deixei aqui minha base toda pronta, vocês viram no vídeo passado. E agora aqui está, galera. Olha como que ela ficou bonitinha. Olha como que ela ficou bonitinha. O teto eu não mudei, porque eu acho que não tem necessidade de mudar, ficou legalzinho. Certo? Aqui tá nossa fornalhinha, nossos galãozinhos ali com o que a gente precisa. Fiz um portal do Nether aqui, um portal do aroma aqui pra gente minerar. Beleza? E não usar o portal dos outros e não pagar. Usar de graça é muito Stonks, certo? Boy. E é isso, galera. Hoje a gente vai começar a mexer no Tinkers. Tá aqui todas as mesas, certo? Deixa eu puxar minha mãozinha aqui. Já tem praticamente tudo que a gente vai necessitar pra fazer nossas armas, certo? Só que a gente não tem praticamente nenhum minério, galera. Eu gastei tudo, velho. Gastei tudo na tentativa de fazer o builder e outras coisas, certo? Então a gente vai ter que começar o episódio minerando, beleza? Pra fazer isso, pra gente conseguir bastante minério logo de cara, eu vou fazer um martelão desse aqui, beleza? Pra gente ir pro aroma e começar a detonar tudo lá, galera. Então pronto, agora sim vamos lá no aroma, dar uma boa minerada, ver o que a gente acha aqui, galera. Aqui também a gente pode vir, galera, e pegar um villager bom. E aí? Lembra de mim? Hã? Não sei de nada, não sou... Mano, eu sou trabalhador, sou Zé Povinho. Hã? E agora? Hã? Você vai me devolver meu dinheiro ou não? Oh! Cadê ele? Caraca, maluco! O cara fugiu, velho! Nossa, eu fui ver se tinha um Iron Golem pra sentar a broaca nesse maluco, velho! Esse cara é uma pilantra, galera! Caraca, deixa ele, a hora que eu ver ele de novo. Ó, aqui a gente achou uma caverna, certo? E aqui a gente pode pegar... eu não queria pular, cara, porque depois pra mim subir vai ser um deus... Ah, não, a gente tem esse daqui, né? É, talvez a gente consiga. Ó, já tá na 12 já, galera. Já tá de boa aqui, ó. Aqui tá ótimo pra minerar, ó. Precisa redstone, velho. Muita redstone pra dar upgrade nas ferramentas do Tinkers, velho. E eu tô mostrando pra vocês esse martelão pra vocês verem como é que vai ser o poder do outro martelo que a gente vai fazer, tá ligado? Vai ser tão bolado que vocês não vão nem acreditar, cara. Pronto, galera. Chegamos aqui. Belezinha. Vamos já colocar algumas coisas pra derreter aqui. E ó aqui. Que isso? Eita, foi isso aí, mano. Caraca, mano, tá aqui em cima. Que isso, cara? De onde tá vindo isso? Tem alguma coisa invisível aqui, velho. Alguém colocou um bicho invisível aqui, cara. Eu não consigo ver, velho. Ali, galera, acabei de logar no servidor. Ó o bicho ali, ó. Ó o bicho ali, galera, ele tava invisível, velho. Peguei. É a cobra da broderagem, galera. Putz vida, mano. É a cobra... Que isso, mano? Caraca, maluco. É, minha cobra tá pra frente ali, mano. Meu Deus, que desgraça é essa, mano? Essa cobra aqui é a cobra da broderagem, galera. Eu tenho que levar ela pra casa de alguém, velho. Ah, aqui, ó. Eu lembro que da última vez eu passei lá na casa do Soldier, velho, pra ver o aviãozinho dele. Vamos levar pro Soldier, galera. Ah, Soldier. Ah, moleque, eu vou levar essa cobra pra tu, velho. Aí, Soldier, cuida da minha cobra aí, sem maldade. Cobra da broderagem. Calma aí. Aí, pronto. Aí, vou colocar. Vou fechar ela. Será que ela morre se fechar, galera? Será que ela morre se fechar? Acho que não, né? Ela não morre não se fechar. Será que ela morre se fechar? Bom, vamos deixar aí, cara. Vamos deixar aí. Aqui o Soldier vai se ligar na hora que foi aqui, ó. Né? Ele vai se ligar na hora, mano. Tomara que ela não morra, cara. A cobra da broderagem, galera. Tomara que ela não morra, cara. Vou deixar um pouco mais baixo. Agora acho que ela não morre mais, não. Certo?
Vambora. Aê, bati na mão, bati na pedra aqui, vambora, valeu. Aí, seu dinheiro, cuida da minha cobra aí, sem maldade. Bom, tudo que você precisa saber, galera, é o livro de materiais. É materiais para você. Aqui tem a introdução, tem as ferramentas, tem o Tinkers. Você faz as peças dele parte por parte. É mais ou menos isso a ideia do Tinkers. Você constrói as ferramentas pedaços por pedaços. Você vai construindo de uma forma realista, tá ligado? Realisticamente falando. E tudo que interfere nas coisas do Tinkers, em tudo, na ferramenta, depende do material que você usa. Cara, não existe picareta melhor, picareta pior, martelo melhor, espada pior. Tudo depende do que você quer e para que você quer. Ó, a gente tem aqui Energetic Alloy. Ele pode ser usado em todas as ferramentas, tá? E ele tem aqui a durabilidade dele, que ele adiciona na ferramenta, certo? Na haste, ele perde durabilidade. Na cabeça, ele acrescenta durabilidade. Ele eleva a ferramenta pro nível da obsidian. A velocidade é 2.5 e o ataque de 5.6, se caso for uma arma, tá ligado? E o extra dele, ele dá mais 400 de habilidade. E tem esse Petramor. Sua ferramenta arma pedra e literalmente as absorve, certo? Então, todos os materiais... é o que vai diferenciar a ferramenta da outra. Você só precisa escolher qual você quer, beleza? A princípio, a gente vai ter que fazer é pegar gold, certo? E botar para derreter, mano. Começar a fazer os patterns, certo? Bom, aqui já tá nosso ouro derretido. O que a gente vai precisar fazer? A princípio, vou usar um tijolinho desse de fundição aqui e fazer um molde de ingote. A gente vai precisar de fazer outros mods, certo? Para isso eu vou pegar um pouco de pedra aqui, ó, pegar pedra, 16 tá bom, a gente não vai precisar mais que isso, certo? E a gente vem aqui nesse cara aqui e vai fazer um molde de picareta, um molde de cabo, um molde de machado, esse aqui da cabeça do creeper, esse aqui da haste reforçada e a cabeça de martelo e o xizinho, pronto. Todos esses moldes aqui a gente vai colocar aqui e vai fazer. Procure fazer sempre do material mais barato que você tiver aí, galera, porque esse aqui vai quebrar, tá? A gente vai fazer um outro também, que é... cadê? De reparação, kit de reparo, certo? Que a gente vai ter que fazer molde de tudo, galera. Então nem adianta, pode fazer já, de cara já, certo? Boa, galera, e pronto. Temos aqui todos os moldes que a gente precisa por hora, tá? A gente já tem tudo que a gente precisa. Agora o que a gente vai fazer é o seguinte. Vamos primeiro pegar aqui obsidian. A cabeça de obsidian. O corpo a gente vai fazer de papel. Ó, a haste de papel e o extra de madeira. Vamos lá. A gente vai ter uma picareta razoável, nível desajeitado. A gente vai ter que upar ela. Dá pra ir. Vamos pegar ela e vamos pro Nether. Essa picareta aqui a gente fez só pra pegar cobalto e ardite o suficiente pra fazer o martelão. Beleza? Isso. Estilhaço dimensional? Será que isso aqui dá ruim com os bichos? Eu sei que quando coloca coisa no Nether, dá ruim quando você minera, velho. Coloca aquele Nether Ores lá, você pode minerar que dá ruim. Ó, Ardite, já chama Ardite, galera. Que beleza. Já chama Ardite, já. Vamos ficar esperto, qualquer coisa nós vai embora, velho. Cobalt, muito bom, hein? Cobaltzinho fácil. Vamos pegar o máximo que a gente conseguir pra fazer as nossas ferramentas, galera. Bom, galera, pegamos aqui uma quantidade. Eu acho que dá pra fazer alguma coisa já. Agora o que a gente tem que fazer é conseguir montar o martelo. Por quê? Porque o martelo é o que vai fazer com que a gente consiga minerar, galera. Eu olhei o livro várias vezes. Coloquei até em português para ficar mais fácil, certo? E resolvi aqui fazer o martelão. Já resolvi todas as coisas que a gente precisa. Eu não sei se a gente vai fazer de primeira. Eu acho que não, né? O negócio é o seguinte. Essa picaretinha aqui a gente não vai mais usar. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer... vamos colocar cobalt para derreter? Colocar 3, que eu acho que já... tá, a gente vai fazer uma parte dessa aqui de cobalt. Fazer esse cara aqui de manilling. Vou colocar... eu acho que é... tem 4 barras? Vamos ver. Um quantas barras vai dar aqui de manilling? Pronto, galera. Fez aqui o manilling. Certo. Vamos fazer logo esse cara aqui. Eu nem sei quantos que dá, mano. Mas vamos ver. Bom, galera. Agora que a gente já tirou o cobalt daqui de dentro. Vamos fazer... agora sim a gente consegue fazer o ardite, cara. A gente vai precisar, galera. E um bloco muito específico. Eu vou ver... eu sei que o Soldier fez uma farm, parece, de blaze, cara. Vamos lá dar uma olhada, ver se a gente acha uns blazer rod lá, mano. Cadê? Aqui, ó.
Essa farm aqui, ó. Vamos ver o que, que tem aqui, mano. Esses bichos não atiram em mim, não, ó. Mano, essa farm aqui tá muito louca, mano. Esses bichos não atiram em mim, não. Aí, ó. Beleza, galera. Agora que a gente pegou vara de blaze, a gente já pode fazer a peça que falta pra isso aqui dar certo. Bom, a gente precisa de um balde de lava, certo? A gente tem que botar esse balde de lava por aqui. E ele vai lá pra dentro, ó, como vocês podem ver. E agora, a gente precisa de madeira agora. Wood normal, vou pegar duas aqui, ó. E aí, ó, a gente vai colocar madeira aqui e colocar a lava derretida. Agora vai fazer um bloco especial pra gente. Lava wood. Aí que maravilha, hein? E com a firewood a gente vai fazer essa cabeça aqui, ó. Placa grande de firewood, essa aqui, ó. Que tem a auto smelter, cara. Que é muito importante, tá ligado? Auto queima. Pronto. Agora a gente tem tudo que a gente quer, certo? Vamos ver se dá certo aqui, mano. E cadê? Ó, esse aqui é o machado que a gente quer. Ele tem níveis, tá? Ele vai para até 4.500 XP. Beleza? Agora a gente faz o seguinte, a gente coloca ele aqui, coloca esse manille e coloca esse cara aqui, porque aí a gente vai fazer o quê? A gente vai tirar essa cabeça de pedra, a gente vai passar ela para manille e ele vai pro nível de cobalto, que é o nível mais supremo que tem. Beleza? Pronto. Temos aqui nosso machado boladão, certo? Que ele é muito similar ao do Bruninho. Se pá, é até igual. Mas é porque essa configuração é a melhor mesmo, galera. Tô vendendo. Mão de obra, certo? Uma hora de mineração com machado bolado é... Dailão. Avisa aí, vai no canal da galera aí, avisa eles, ó, o House tá cobrando 10 lão por uma hora de mineração. Ele minera, certo? Eu minero e levo só o filé pros caras. Joga as pedras fora, joga areia fora, terra fora, levo só os minérios. Eu nem vou testar isso aqui agora, que a gente vai tentar fazer a nossa picareta, velho. Vamos colocar aqui, vamos fazer a cabeça de gelo, não, cabeça de picareta. Picareta a gente vai fazer diferente, galera. A gente vai pegar papel ou cabo de papel. Porque a gente quer mais modifier pra picareta. Aí, galera, derreteu aqui os minérios. Vamos fazer a picareta logo. Beleza. Tá aqui. A gente vai colocar moss nela, né? Pra reparar sozinho. E agora, vamos fazer nossa espada. Ó, a espadinha bonitinha. Chumbra. Aí sim, agora sim. Agora temos ferramentas de acordo mesmo. Olha que belezura. Agora vamos tentar fazer armadura, galera. Mas antes, galera, já deixa o seu like, seu gostei aí, se você estiver gostando dessa série. E se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo. Bom, galera, agora vamos começar a parte das armaduras, galera. Lembrando que a gente tá fazendo isso em live. Então, se você quiser participar, live todo dia de segunda a sexta, 7h30 da noite no canal roxo. Roxinho que nem minha mochila, certo? Galera, eu fiz aqui o livro Materiais e Você do Addon de Armaduras, certo? E eu já vi várias e várias coisas aqui, tem um monte de coisa legal, ó, mochila, capa de viajante, cinto, sei lá o que, tem muita coisa legal aqui, só que o nosso foco são a armadura, galera, as armaduras, as partes das armaduras, certo? Isso aqui lembrando que é um addon do Tinkers, beleza? Eu escolhi que a gente vai fazer, a gente vai usar Night Slime, Manilin e pra fechar, aço. Certo? Então, a princípio, galera, vamos procurar uma ilha com slimes roxo. Bom, galera, olhando pelo mapa aqui, a gente já pode identificar algumas ilhas de slime. Essas verdinhas aqui, ó. Só que não é essa daqui que a gente quer. A gente quer uma roxa, galera. Uma roxa, tio? Deixa eu ver se eu acho aqui, mano. Aqui, ó. Aqui tem uma roxa, aqui tem outra roxa, e aqui tem outra roxa. Vamos lá, galera. Vamos dar uma voada pra lá. Ai, meu Deus. Fiz errado. Calma. Oh, com o Carlinho tava fazendo certinho, velho. É porque esse negócio tem que dar de costa, velho. É um impulso de costa. Um impulso. Vocês entenderam, né, mano? Galera, tá aqui, ó, a ilha. Vamos pular aqui. Eita, peguei. Eita, calma aí. Vamos pegar esses blocos roxos aqui, que é o que a gente veio buscar. Meu Deus! Fico pulando que nem um maluco. Eu não tô com pá, né, velho? Por que que eu não trouxe a pá? Caraca, House, por que que você sai de casa sem estar preparado, House? Você é idiota? Ou só imbecil?
Bom, galera, peguei aqui bastante desse bloquinho roxo, certo? Esse aqui é uma das ilhas. Se precisar, a gente tem uma outra bem aqui perto. Então vamos marcar aqui, ó. Vamos dar um pulão. E aí, quando estiver bem no altão, a gente usa asa delta. Stonks demais, mãe. Ainda comendo a cenourinha. Bom, galera, agora que a gente já tem aqui nossos... quase um stackzinho de bloco de slime, certo? Pedra fundida, slime roxo e ferro derretido. Ferro normal? Alright. Agora, galera, a gente vai fazer o molde dessas coisas. Vocês já viram isso, certo? 1 milhão de vezes, é tranquilo. Bom, galera, estamos pulverizando o carvão e aí a gente vai ter que juntar ele numa máquina. Pode ser essa Simple Alloy Smelter. Ou pode ser uma máquina de fundição do próprio termal. Vamos fazer essa daqui que parece ser bem mais barata, tá? Bom, galera, a gente vai ter que fazer esse item aqui, ó. Que vai no meio dela. Grains of Infinity. Certo? Tudo que a gente tem que fazer é tacar fogo na Babilônia. Né? Olha a pedra! Bom, galera, tudo que a gente tem que fazer é tacar fogo nesse bagulho aqui, mano. Uma hora vai dar. Uma hora dá. Vou tacar fogo em tudo aqui, mano. Eu quero pegar o grain. Opa, opa. Deu ali. Isso, brigadinho, viu? Quantos? Um só, velho. Tá bom, viu? Aí, galera, pipocou aqui mais uns 3. Belezura. O bagulho é doido. Vem aqui. 4 tá bom. Vambora. Bom, galera, já temos aqui nosso grain, certo? Tem aqui nosso ferrinho também. Tijolo de fundição, ainda tô fazendo isso, velho. Nossa, nem preciso mais disso. Essa máquina aqui, eu acho que ela já garante pra nós o que a gente quer, galera. Vamos colocar ela aqui em cima. E catapimba. Bora lá. Agora a gente joga ferro. Pode ferro, talvez. Não sei. Ferro e carvão. E ela vai dar pra gente o nosso esmelte. Mas, nossa senhora, lenta pra caramba. Bom, galera, temos aqui nossos primeiros 6 lingotes de aço. Eita, pega. Vamos deixar esse aqui. Agora a gente tem que derreter esse treco aqui. Ah, esse aqui, né? Gente, isso aí. Vamos derreter essas ligas aqui pra gente pôr no nosso queridão aqui, ó. Nossa plaquinha. A gente já tem 2, vai fazer mais 2. Bom, galera, aqui a gente já tem aqui, ó, manilha pra caramba. 2 blocos e 4 barras. Tem até demais, certo? Mas tá tranquilo. Vamos fazer aqui as partes que a gente interessa, galera. Agora a gente precisa aqui, ó, do molde de capacete. Deixa eu deixar aqui no manilin. É manilin, tá, galera? Mas eu não vou falar assim não, porque manilin dá até uma dor no cérebro. Bora, capacete, mano. O peitoral pra calcinha. E agora o papatinho. Boa, mano. Boa, galera. E, enfim, os papatinhos. Pronto, galera. Temos aqui toda a nossa armadura. Ó, a gente vai colocar aqui as partes de Night Slime, certo? Vamos colocar aqui as nossas placas de aço. E agora a gente vai colocar aqui no meio os núcleos, galera. Ó, aqui, ó. Capacete de manilin, boladão, certo? A durabilidade a gente não esquenta muito, que depois a gente vai fazer uns upgrades com os modifiers que a gente tem ali. E a gente vai deixar ela reforçada. Bora lá craftar o peitoral agora. Peitoral, boladão, a calcinha e o sapatinho, moleque. E vamos ver como é que fica esse treco aqui, galera. E com o chapéu de leprechaun, moleque. Olha aí a armadura. Parece um robô feito com lata velha. Sei lá que desgraça é essa aqui, galera. Muito doido. Vocês podem ver que ela tá sem nada, tá ligado? Ó, tem modifiers pra caramba pra gente gastar, certo? A durabilidade tá boa e a proteção 24. A gente tem muita coisa pra fazer nessa armadura, tá? Só que a gente vai fazer no próximo vídeo, galera. Porque eu tô sem os recursos pra dar os upgrades e eu não quero ficar dando um upgrade de pouquinho. A gente vai fazer reinforce, a gente vai dar speed. Incluindo as nossas ferramentas também. A gente também vai dar esse upgrade, galera. Certo? Então, eu vou dar aquela mineradinha em off. E no próximo vídeo a gente volta com tudo, certo? Pra mostrar pra vocês como é que a gente deixa essas armas cada vez mais fortes. Beleza, galera? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Mais um vídeo aí de StonksCraft. Muito obrigado pelo apoio. Deixa o seu gostei. Se inscreve no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e... valeu!